O Premier de hoje começa agora aqui no Requinte Buffet para mais um tradicionalíssimo e elegantíssimo chá colonial com Walter Lin Lopes, que é o seu aniversário, esse chá, que é um jantar maravilhoso, você promove todos os anos. Esse ano já estamos em que edição do chá, Walter Lin? Eu acho que é a 8ª edição. Foi sempre aqui no Requinte, inclusive? Sempre no Requinte Buffet. Agora, as festas, elas têm essa marca de serem anualmente. Mas o que é que Walter Lin Lopes preparou para o chá colonial desse ano que a gente pode tratar como diferente do ano passado? Olha, a cada edição a gente dá aquele upgrade na relação dos convidados, que sempre aumenta, né? Os amigos, eles crescem a cada dia, graças a Deus. Nas atrações, esse ano eu trouxe Gideon Lima, que é do Conservatório de Música da UERN, ao lado do filho. Eles formam um duo, Lima duo, teclado, piano e sax, para o convidado, além do DJ Balinha, que todos os anos está presente com sua seleção musical especial. Um DJ que vai tocar música clássica, música instrumental, música de grandes orquestras. São esses os diferenciais. Esse ano, mais uma vez, eu vou homenagear uma pessoa da Sociedade de Mossoró. Esse ano, o homenageado é o Dr. Milton Marques de Medeiros. A gente já sabe que você tem um apreço imenso por ele, né? Uma amizade antiga por ele, Dona Zilene, enfim, o casal, a família, né? E você já chegou a trabalhar com ele em muitos momentos por conta dos cerimoniais da universidade, nesse caso. Mas, entre tantos amigos, né, por que escolher justamente o Dr. Milton para ser homenageado esse ano? Dr. Milton, ele tem um grande trabalho para Mossoró, para a região, acho que para o Rio Grande do Norte, né? Para mim, para a pessoa Walter Lin, ele é referência enquanto pessoa, pelo seu caráter, pela sua postura e pelo seu trabalho. E é importante reconhecer os valores. Reconhecendo os valores, esses valores passam a ser cada vez mais exemplo para outras pessoas. É essa a referência. E o Dr. Milton, esse ano, ele está concluindo um ciclo vitorioso à frente da UERN. 18 anos. 8 anos de trabalho. Em 28 de setembro, ele vai passar o bastão, vai passar a missão para o professor Pedro Fernandes. Então, eu acho que esse é o tempo adequado para reconhecer e no momento onde vai estar várias pessoas da sociedade. Eu acho, inclusive, que você tem uma característica muito parecida com o Dr. Milton, que é a serenidade, né? O Dr. Milton é muito sereno, muito tranquilo. Eu acho que você tem esse perfil também. Não sei se é coincidência ou se eu estou enganado. Dr. Milton uma vez disse, numa das colunas dele, da Gazeta do Oeste, que eu sou referência de elegância e de trato com as pessoas. Isso aí, ele é que é referência disso, porque tem aquela calma, aquela educação, aquele jeito todo especial de tratar as outras pessoas. Mas eu concordo com ele, eu lhe acho muito educado, né? Um dos homens mais educados que eu conheço em Mossoró se chama Walter Lin Lopes. Muito obrigado. Agora, como é que está sua mãe, a relação familiar, está tudo bem com ela? Mamãe está bem, ela já chegou, já está aqui no Requinte Buffet e no mesmo local que ela costuma sentar, né? Desde quando ela chega, ela começa já a rezar para que a festa seja um sucesso, né? E eu fico impressionado com a força que ela tem da fé, né? Porque ela chega, já faz a oração e diz: olha, vai dar tudo certo porque Deus está aqui. Aí eu confio em Deus. Confio que vai dar tudo certo. O momento de oração que você promove aqui na festa é bem inspirado nela, nesse caso. É bem inspirado nela, porque ela já começa a rezar de antes, né? E eu incluí o momento de ação de graças por achar que ele é importante na festa da vida que eu estou comemorando hoje. Falando em festa da vida que você comemora hoje, para a gente encerrar, a idade, ela é revelável ou ela é um segredo
As Sete Chaves, bem guardado. A idade não é um segredo, as Sete Chaves, mas numa festa tão bonita, ela não se torna referência para que a gente divulgue, para que a gente diga. Vamos dizer que a idade está no espírito sempre. Também, também. Maravilha, Walter. Então, parabéns mais uma vez. Muito espero lhe encontrar muitas outras vezes e boa festa. Para nós todos. Obrigado. Antes de Master Produções e Eventos, Walter Lin, não sei, algumas, muita gente Mossoró deve saber, Walter Lin tinha a Ato e Cerimonial. E através de um contato de amigos em comum, eu acabei sendo colega de Walter Lin, parceira também na Ato e Cerimonial, e a gente viu muita gente casar em Mossoró, viu muita mulher, que hoje em dia é mulher, fazer 15 anos. E nossa relação começou aí. Walter Lin, na verdade, foi um grande professor para mim nesse sentido. Me deu a oportunidade de trabalhar com ele na área de cerimonial, que, de certa forma, está diretamente ligada também com o colunismo. Não deixa de ser uma forma de a gente, de estar não, mas ser exemplo de educação, de postura, de elegância. E é uma relação gostosa, é o que eu costumo dizer. Walter Lin é um colunista do bem, uma pessoa do bem. Acho que carrega a essência de Dona Ivone, sua mãe, que é uma pessoa maravilhosa. E não tem como dizer que ultrapassa a barreira do colunismo, a barreira do cerimonial, de qualquer outra coisa, porque nós somos realmente amigos. Acho que não estou sendo nem, assim, tirando a modéstia, tirando qualquer coisa, me sinto amiga de Walter Lin, sim. Aproveito para desejar tudo de bom, toda a felicidade do mundo. E que venham muitos outros 25, 26, 27, 28 de maio. Ele é um amigo muito querido que eu conheci há 30 anos, quando cheguei em Mossoró. Então, nossa convivência é muito saudável, é pessoa muito bacana, muito educada, de muito respeito. Então, quero deixar para Walter Lin, nesse instante de aniversário, é que Deus o cubra de bênçãos, muitas bênçãos, a pessoa bacana que ele é, amigo fantástico, que possa ser feliz sempre, né, nessa jornada que ele está aqui na Terra, cada vez se superando, cada vez melhor do que no dia anterior. Desejo, então, toda a felicidade do mundo e muita bênção divina para ele. E Walter Lin é uma pessoa multimídia, né? Eu sei que a pergunta é óbvia, mas como é que tem sido o trabalho dele na Master? É maravilhoso. Quem tem visto o trabalho da Master sabe que também tem um dedinho de Walter Lin nesse trabalho. Essa parte cerimonial, eu digo com muito, muito orgulho, para mim, Walter Lin é um dos melhores entre os melhores. Então, o trabalho dele é sempre muito impecável, se dedica de corpo e alma a tudo que faz. Walter Lin, assim, a gente já se conhece há não sei quantas décadas, né? Ele trabalha comigo não só no Correio da Tarde, mas também no cerimonial da prefeitura. A gente já trabalha junto, acho que há 8, talvez 10 anos. E Walter Lin é essa figura iluminada, né? Bacana, bom filho, bom amigo, um bom camarada. O que eu desejo para Walter Lin é sucesso. É saúde, é sorte, é tudo de bom que ele merece.
através da minha mãe, que trabalhava na UERN com ele. E minha mãe sempre chamou ele um filho querido, um anjo de luz. E Valterlin é isso mesmo, ele é um anjo de luz na vida da gente. Jeito meigo, cativante, muito espirituoso, energia muito positiva. E a gente só aprende com o Valterlin todo dia. Para ele sempre eu digo muito, é luz, saúde e paz. Porque a gente já corre atrás todo dia das nossas lutas diárias, matar o leão diariamente. E Valterlin, ele é tão iluminado que eu quero só que ele continue iluminando a gente. Porque ele ilumina a nossa vida todo dia. É um anjo, praticamente. Pra mim, ele é um anjo de luz. Sempre. Um beijo bem grande para Valterlin. Little broken hearts of the night, slowly picking up their knives, on the way to the fight. Tonight they want revenge. Na verdade, nos conhecemos há muitos anos. Acredito que a gente tinha uns 13, 14, 15 anos. Ele era muito amigo das minhas primas e começamos uma amizade e tem se estendido esses longos anos. E aí, se você pudesse não dar um presente, que a gente sempre pode comprar, escolher um presente para Valterlin, mas um presente em palavras, qual seria esse? O presente seria que ele continue essa pessoa maravilhosa que ele é, que já o conheço há muitos anos, e que ele continue do bem, que ele é uma pessoa do bem. Valterlin é luz. To defend, tonight could be the end. Conheço Valterlin realmente de muito tempo. Essa amizade foi sendo construída ano a ano, né, porque Valterlin é uma pessoa do bem. E é muito bom a gente ter amigos tipo Valterlin. E eu desejo para ele toda a felicidade do mundo, para ele e para toda a família dele.